quanto a movimentação é tranquila, nada de agito. Os pés que vêm vão, apenas caminham. Isso porque a folia ainda não começou na Liberdade, um dos 5 bairros que vão entrar no roteiro do Rei Momo. Aqui na Liberdade, o palco vai ser montado bem em frente ao plano inclinado. Ao todo, 150 artistas e 3 trios elétricos vão fazer a festa em vários pontos da cidade. Ao lado do espaço foi instalado um módulo provisório da PM. O objetivo é garantir a segurança dos cerca de 10 mil foliões, que preferem curtir a festa perto de casa. A pessoa vem aqui, brinca, dá o horário de ir para casa, mora aqui pertinho, vai para casa, descansa, é caminhando mesmo. Não paga ônibus, não... mais tranquilo. Várias atrações também aqui, fica muito legal, não precisa gastar dinheiro, não precisa ir para longe. Além da Liberdade, Cajazeiras, Plataforma, Itapuã e Periperi fazem parte da programação do Carnaval nos bairros. É uma iniciativa que é muito importante para que a gente possa ter todos aqui contemplados. São 5 bairros mais populosos de Salvador e, sem dúvida nenhuma, a população vai ter aí uma oportunidade também de brincar esse carnaval. Seu Ori Osvaldo trabalha em frente ao Farol, o ponto de partida dos trios do Circuito Barrondina. Mesmo assim, não abre mão de passar o carnaval no bairro onde mora. Quem tem carnaval no bairro, fica no seu bairro. Eu não vou lá na cidade.